E no vídeo de hoje nós teremos a resenha completíssima do smartwatch B28. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Franciele Bubiniac e bem-vindos de volta ao meu canal. Como vocês puderam perceber, hoje é dia de resenha e eu vou falar sobre mais uma opção de smartwatch baratinho, com aquele custo-benefício que a gente adora, que é o modelo B28. O smartwatch D28 é um modelo de smartwatch que possui um bom custo-benefício, está categorizado como smartwatch de entrada, que é excelente caso você esteja pensando em adquirir um smartwatch, mas ainda tem dúvida se vai se adaptar ou se acostumar a usar ele no seu dia a dia. Então você pode começar investindo em modelos como o D28, que são mais baratos. O smartwatch é muito leve e confortável, perfeito para você usar no seu dia a dia. Seu sistema operacional é um sistema diferenciado, possui uma qualidade de tela e resolução muito bonita e várias funções legais para você poder utilizar no seu dia a dia, incluindo, é claro, a opção de visualizar as últimas mensagens e notificações. Modelo de smartwatch que sempre aparece aqui no canal, confere esse vídeo até o final que eu tenho muito o que falar sobre ele. Mas antes de continuar, eu quero te convidar a conhecer o meu canal e a se inscrever se ainda não for inscrito. Por aqui tem vídeos novos de segunda a sexta-feira às 19 horas, sempre com muito conteúdo e informação sobre o universo da importação. Sempre trago unboxing, resenhas, dicas de como utilizar o seu smartwatch, além do que eu criei um grupinho no Telegram bem bacana para interação, dedicado especialmente a importadores iniciantes. O link do grupo sempre fica na descrição dos meus vídeos. Se você tiver interesse, indico muito que você entre no grupo, porque lá a gente interage bastante e troca bastante informação também. Então não perca tempo e se inscreve logo por aqui para ficar ligado em todas as dicas e vídeos, tá bom? Vamos começar o nosso review mostrando um pouquinho da caixa da embalagem do smartwatch. Essa é um pouquinho diferente das caixas que a gente está acostumado com o D20. Eu gostei bastante da caixinha, achei ela diferente, bonitinha. É uma caixa quadradinha, pequena. Aqui atrás tem as informações de algumas funções que o relógio traz. E essa daqui veio um pouquinho amassadinha. Eu fiz o unboxing dessa comprinha, tem vídeo aqui no canal. Eu fiz o unboxing de outras coisas que vieram ali juntos. E no meio, os meus modelos D28. O vendedor, apesar de ter embalado super bem, aconteceu de vir ali uma caixa bem amassada mesmo, que eu nem tive como aproveitar. Vou deixar o link do vídeo nos cards e na descrição também. Abrindo aqui a caixa então, vamos ter a bandejinha, onde se encontra o smartwatch e o manual. O manualzinho é aquele simplesinho em inglês e chinês, que nós já estamos acostumados, mas é muito importante por conta do QR Code para a gente poder fazer o scanner do aplicativo correto para utilizar o nosso smartwatch e não ter problemas durante o emparelhamento. E aqui está o nosso smartwatch. O produto em si é realmente muito parecido com o D20 ou Y68. Por fora é praticamente igual, o mesmo smartwatch. A única diferença é que ele possui os botões fakes aqui na lateral, lembrando bastante o smartwatch V6, que é um smartwatch também de entrada, com custo-benefício bem baratinho e que possui os botões fake na lateral. Só que diferente do V6, e isso eu já comentei no vídeo que eu fiz de comparativo entre os modelos D20 e V6, que o D20 sai ganhando em relação ao V6 por ser mais delicado, que na minha opinião ele tem um acabamento mais bonito. Então se de repente você faz questão de ter aí os botões laterais, em vez de investir no V6, que é um pouco grande, um pouco mais desajeitado, digamos assim, tem essa opção de como se fosse um D20, porém com os botões aqui na lateral. Aqui atrás nós temos os sensores do smartwatch e a tela que nós já bem conhecemos também, a tela com as bordas arredondadinhas. Esse smartwatch em si veio muito bem acabadinho. Eu nunca tive problemas de receber smartwatch desencaixado ou com cola aparecendo. Essa remessa aqui, por exemplo, veio perfeita. Em relação ao tipo do carregamento desse smartwatch, ele é exatamente igual ao modelo Y68 ou D20. O carregamento dele é feito por esse chipzinho aqui que encaixa a pulseira. Então, recebendo seu smartwatch, o meu aqui, obviamente, já está com bateria para eu poder fazer o vídeo,
mas recebendo seu smartwatch você precisa colocar para carregar. Se você tem dúvidas em relação à maneira correta de pôr para carregar, como que você pode estar fazendo isso, também tem um vídeo aqui no meu canal explicando bem certinho tudo sobre formas de carregamento do smartwatch D20. Em relação à duração da bateria do smartwatch D28, a duração é basicamente a mesma do D20. Ele dura em torno de 2 a 3 dias, depende muito do uso, de quantas vezes você recebe notificação no seu dia. Eu, por exemplo, recebo muita notificação, então os testes que eu faço com os smartwatches, que eu fico usando eles por um período, a bateria dele durou para mim em torno de 2 dias inteiros. No terceiro dia é sempre o dia que eu coloco ele para carregar. Vou encaixar novamente a pulseira aqui e vou colocar ele no meu pulso para a gente conversar um pouquinho em relação ao conforto desse smartwatch. Esse modelo D28 tem a pulseirinha de borracha, mas é aquela borracha mais plastificada, então é uma borracha um pouco mais dura, mas ainda assim é um smartwatch muito leve, que encaixa muito bem no pulso, e um comentário, uma observação à parte, que fica muito bonito no pulso, eu gosto bastante. Em relação a conforto, ele é muito ok. Como eu comentei para vocês, a qualidade da pulseira é uma pulseira de um smartwatch com custo-benefício baixo, então não tem como esperar uma super, hiper pulseira com uma qualidade incrível. É uma pulseira ok, é uma pulseira de borracha, porém eu acredito que vá mais plástico do que borracha na composição dela, porque ela é um pouquinho mais durinha, mas não te impede de usar o smartwatch de forma alguma. Vamos falar agora um pouquinho sobre a tela do smartwatch. Algo que eu gostei bastante desse modelo D28 é a resolução da tela. Eu tô com ele bem aproximado aqui no vídeo, vocês podem perceber que praticamente não aparece os pixels aqui na tela. Então ele tem sim uma qualidade de imagem muito boa, na minha opinião. Vou até mudar o watch face aqui para vocês verem como que fica com a outra watch face. Essa aqui é colorida, dá até para ter uma noção melhor. Então gostei muito da qualidade e do brilho da imagem. Mas esse modelo D28, por ser um smartwatch de entrada, infelizmente não tem a opção de regulagem de brilho. Então o brilho que vem no relógio é esse que vocês estão vendo aí na imagem e pronto, acabou. Não tem como fazer regulagem, nem ajustar para mais, nem ajustar para menos. Em relação ao display de acionamento do smartwatch, ele tem o botão Home, que é onde a gente precisa clicar para estar acionando os menus e as opções que ele oferece. Outra dúvida sempre muito perguntada aqui nos vídeos é em relação a ser a prova d'água ou não. Este modelo de smartwatch é apenas resistente à água. Ele é apenas resistente a suor e respingos, tá bom, pessoal? Então, banho de piscina, chuveiro, enfim, nada disso é indicado no uso desse smartwatch. Inclusive, sauna e banho quente não é indicado para nenhum smartwatch, tá? Ok. Continuando dando uma passadinha aqui sobre as funções do relógio, eu vou começar mostrando as watch faces. Nesse modelo de smartwatch D28, nós temos duas opções de watch face. Essa daqui, que é a primeira. E temos também essa opção de watch face. Duas opções bem bonitinhas que me agradaram bastante, eu achei bem legais mesmo. Essa daqui traz o resumo de passos, de caloria, de distância que você percorreu, além, é claro, do horário, dia da semana, em português, tá vendo só? Eu tô gravando o vídeo no domingo de manhã, então vocês podem perceber que aqui ele tá trazendo a informação do dia da semana em português. E nessa outra opção de watch face, um pouco mais básica, né, ele traz o horário, o dia da semana e a data. Nesta versão de smartwatch D28, até a presente data que eu estou gravando esse vídeo, não tem como colocar fotos em nem baixar o watch faces novas. Então é somente essas que vem aqui no relógio mesmo. Vamos entrar agora nos menus para mostrar para vocês um por um de tudo que tem aqui. Esse smartwatch não tem atalhos, então para a gente conseguir acionar o menu é só clicando no botãozinho home mesmo. Então clicando aqui a gente já tem a primeira opção, que são os passos, quilometragens e calorias. E essa opção não é ativável, ela conta automaticamente. Então você pode clicar e segurar aqui no botão home que não vai acontecer nada, porque é uma função automática que o sistema traz em média ali para você. Próxima opção é a medição da frequência cardíaca, os batimentos cardíacos. Clicando e segurando aqui, ele vai começar a fazer a leitura, ó, o sensorzinho dele
Em relação a ser preciso ou não, eu sempre digo aqui nos meus vídeos que smartwatches de entrada não possuem uma precisão fantástica, incrível, eles trazem apenas uma média. Aqui ele já fez a leitura dos meus batimentos cardíacos. Vamos para a próxima opção, que é o menu esportes. Clicando e segurando no menu esportes, nós vamos ter corrida, função de pular cordas e abdominais. Se eu der um start aqui, um ok, ele vai começar a contar um cronômetro e a quantidade de calorias que eu vou gastar na minha atividade física. Para encerrar, eu seguro alguns segundinhos aqui o botãozinho home e ele vai voltar. Próximo menu é o menu de mensagens. As notificações que eu receber no meu celular, eu vou conseguir ler a mensagem, vou conseguir ver o nome do contato que está me mandando a mensagem e as três últimas mensagens vão ficar armazenadas aqui no meu smartwatch. Inclusive vai aparecer o ícone da rede social, o que é muito legal. Olha só. Apareceu do Facebook, agora do WhatsApp. Você tem a opção de notificação e também de ficar salvo as três últimas mensagens no seu smartwatch. Próxima opção é a configuração de mais. Para acessar, a gente clica e segura no botão home. Temos a opção de tirar foto remotamente. Temos a opção de procurar meu smartphone. A opção de resetar o smartwatch. O QR Code para baixar e instalar o aplicativo. As informações do meu relógio e é isso, daí já volta aqui para o menu principal. De funções de menu aqui no relógio, é isso então. Em relação ao aplicativo que o smartwatch D28 emparelha, é o aplicativo Fit Pro. Um aplicativo que já é bem conhecido, ele está presente em vários smartwatches e é um aplicativo que eu particularmente gosto bastante, porque ele traz muitas funções e opções legais para você utilizar no seu dia a dia. O meu smartwatch já está emparelhado com o meu aplicativo Fit Pro. Aqui no aplicativo, no botão Home, na primeira tela do app, nós já temos várias informações de saúde bacanas, como por exemplo a distância percorrida, as calorias, você consegue determinar objetivos, os batimentos cardíacos, a função de sono para monitoramento de sono, hábito saudável. Próxima opção de configurações é para você configurar e personalizar o seu smartwatch. Você consegue ativar a função de girar o pulso e acender a tela nessa primeira opçãozinha aqui amarelinha. Também tem como cadastrar um horário no modo não perturbe para que o smartwatch não fique vibrando ou acendendo a tela num determinado período que você colocar aqui. Tem como adicionar despertador no seu smartwatch aqui nessa funçãozinha e também cadastrar lembretes de sedentário para você lembrar de se exercitar durante seu dia a dia. Tem a opção de procurar o smartwatch caso você perca ativando aqui nessa opção, ele começa a vibrar. A opção de fotografia remota, aplicações push são as redes sociais que você quer receber as notificações, você pode vir aqui e ativar ou inativar as que você não deseja receber as notificações. A opção de redefinição de dispositivo, a opção de desvincular pulseira. Aqui em outras funções temos a configuração da vibração que você pode desativar. E sobre as atualizações do aplicativo, o meu já está atualizado, então só vai aparecer aqui para mim que é a última versão. Temos o menu esportes com um cronômetro para você começar a contar a sua caminhada. E aqui no menu são as informações pessoais para você cadastrar a sua conta, cadastrar senha e ter um resumo aqui das suas práticas de atividades físicas. Então só um adendo que muitas pessoas sempre vêm comentar aqui embaixo no vídeo em relação a colocar foto, eu expliquei para vocês que não tem como no smartwatch D28, não pelo menos nessa versão. Normalmente quando o smartwatch aceita a opção de colocar fotos, personalizar fotos, tem sempre uma barrinha aqui nas configurações com configurações de discagem, então é ali que você consegue fazer a personalização. E como vocês podem perceber aqui, não tenho essa opção, não tenho essa função, então não tem como trocar a watch face ou colocar foto. Então, pessoal, com esse vídeo a gente pôde perceber que o smartwatch D28 é realmente muitíssimo parecido com o smartwatch D20. Muda ali pouquíssimas coisas, é acrescentado na lateral do smartwatch os botões fake,
que em alguns casos pode sim agradar algumas pessoas, em outros casos nem tanto, é muito relativo, vai do gosto de cada um. Gostei bastante do layout, do designer ali, do sistema do smartwatch, e como ele tem praticamente o mesmo custo que o D20 para você comprar, muda ali pouquíssima coisa, questão de R$5, dependendo do anúncio até menos, vai de você estudar o seu público, se você é revendedor, para ver se esse smartwatch teria saída no lugar do D20. Eu, na minha opinião, acho bem bacana ter mais essa opção para oferecer para o cliente, para você conseguir diversificar o seu portfólio de smartwatches. Ou se você simplesmente está procurando um smartwatch com um bom custo-benefício, que tenha as funções de receber notificação, de monitoramento de sono, de alarme, de tirar foto remotamente, enfim, aquelas funções que eu mostrei para vocês no decorrer do vídeo, e você curte essa questão do botãozinho lateral, o D28 é uma excelente opção para você. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like para mim e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau!